Oi, gente. Boa tarde, tá joia? Hoje é quinta-feira, né? A gente já tá na parte da tarde. É umas 2h30 mais ou menos. Aí eu vou começar a limpar minha cozinha. Hoje eu vou faxinar minha cozinha. Vou limpar minha geladeira por dentro e por fora toda. Vou limpar meus armários por fora e vou limpar o vidro ali, né? Limpar os vidros de escondimento. Vou limpar meu armário também por cima e por fora. Aí eu vou gravando pra vocês, tá bom? Obrigado, viu? E eu também peço àqueles que não for inscrito, que se inscreve aqui no meu canal, que me dá uma forcinha, que deixa bastante like e que me ajuda aí a crescer aqui, né, no canal, que eu possa trazer para vocês conteúdo que possa ajudar as donas de casa, né, igual muitas me ajudaram, né, muitos canais que eu sou inscrita que me ajudaram a ver as coisas diferentes. Aí eu peço para vocês que vocês me ajudem, tá, me dá uma forcinha aí. E que me assiste, me ajude a crescer, tá bom? Obrigada. Quero mostrar pra vocês também, olha que bonitinho que eu comprei. Pra colocar na pia. Aí aqui a gente coloca o detergente. Aqui você coloca o sabão em barra e aqui você coloca a bucha, olha. Eu achei muito bonito, olha. E assim, fica melhor pra colocar na pia, né? Que fica mais bonitinho, feita também. Aí eu achei baratinho também, custou R$17,90. Comprei também, olha, esse rodinho de pia, porque eu tinha um, mas o meu estragou, olha. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly.
Eu comecei a cantar, mas eu corri, eu vou fazer aqui, ó, como você fala, mas aí é música, muito bom. E tá também, tá? Passa a coxinha.
Aí, ó, ficou limpa. Aí, ó, ficou limpinha, ó. Agora eu vou acabar de passar o pano. Oi, gente, tá joia? Hoje é outro dia aqui, né? Ontem eu falei no começo do vídeo que era quinta-feira, né? Mas na verdade era quarta. Minha cabeça tá andando no mundo da lua. Hoje que é quinta-feira, né? Hoje é 29 de outubro. Ontem foi 28. E eu falei, acho que era 26. Eu acho, não tenho certeza não, vou confirmar. Mas hoje eu vou continuar aqui, né? A limpeza que eu comecei ontem. Eu terminei a geladeira, dei uma ajeitada mais ou menos nas coisas. Coloquei muita coisa no lugar. Lavei roupa. E agora eu vou continuar. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you my inner mystery. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you. Loved by Loved by you. Aqui a minha tá linda, olha. Mas tá assim, olha, como que ficou bonitinho. O banheiro só foi uma limpeza mesmo de rotina. Ó, tudo limpinho no lugar, ó. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong,
acabei, gente. Falta só as vasilhas pra guardar e esses negócios que estão em cima da mesa. Mas eu não vou guardar agora. Eu vou deixar as vasilhas secar, porque eu não tô afim de secar. Então vai ficar secando ali. Na hora que secar eu guardo, né? Mas graças a Deus, enfim, acabei. Tá tudo no lugar. Lá em cima, aqui embaixo, tudo no devido lugar. Graças a Deus. É cansativo, mas depois que tá tudo limpo e tudo no lugar, não é uma maravilha, né? Agora eu acabei, né? Agora eu vou descansar. Depois eu guardo as vasilhas, não vou guardar agora. Tem que dar um jeito nessa cabeleira aqui, né? Mas vou deixar pra amanhã também, não vou mexer hoje. E graças a Deus já tá tudo no lugar. Espero que vocês gostem de ter me acompanhado mais um dia na minha rotina, né? Nas coisas que eu tenho que fazer do meu lar. Espero que todos me ajudem, curtem. E é isso. Tchau, fique com Deus. Até o próximo vídeo. Se vocês estiverem gostando também, que eu peço que vocês deixem muito like. Aqueles que não for inscritos, se inscreve aqui no meu canal. Fique com Deus. Tchau.